é na culpa do fundador, mas foi o segundo. O segundo fundador? O primeiro fundador disto foi o Arfatinho, o Arfizone, o Manuel Guarelho. Foram os primeiros aí a começar isto. E depois também me lembraste de mim e também vim para aí. Tive três vezes aí nesta relação. Trabalhei muito ali fora naquele cão. Fazer limpeza e a tapar blocos. E sim, que ano? Em que ano? Eu vim aqui para a aviação em 79. Pois, mas a gente depois que é um jogo de futebol aqui, foi em 76, mais ou menos. Vamos lá, foi. Em 79, então se vim para aqui para a aviação, já, você já jogava bola? Hoje, então, por isso mesmo, em 76. Em 79? Ah, 76, já. Ah, isto não. O que eu falei é de mim. Ah, mas não, está a perguntar quando é que fez futebol. Ah, o futebol, mas sei. O senhor também jogou futebol? E, infelizmente também jogou. É lateral esquerdo, não? Não, não. Defesa central, avançado. Era aquilo que era preciso. E lembra-se de algum jogo assim que tenha tido mais pique? É pá, houve muitos, mas os jogos mais impressionantes eram contra a Vila Nova. Contra a Vila Nova? Contra a Vila Nova. Porque qual era a razão? É porque a revolvedade era muita e quando se jogava com eles, ia-se buscar força. Mas também havia, por exemplo, aqui na altura, as Quatro Ribeiras, o Terreiro São Brás, Fontinhas. Isso aí já no tempo dos Cruz, no tempo do Inatel. Volta à Vila Nova já foi depois. Mas era sempre uma realidade muito grande. Pronto. E então o Sr. Jean Pacheco está reformado e agora não quer mais futebol, não é? Hoje o futebol, eu estive aqui 3 anos seguidos. Seguidos, não foi bem seguidos, mas foi 3 anos que estive aqui na federação. Fui aqui nestas lojas aqui velhas. E depois fomos, compramos aquela casa foi comprada para da Lagoa das Pazes. Lá que se comprou aquela casa. Então comprou aquela casa, eu fui ali mais duas vezes para ajudar a trabalhar, mas a coisa não foi bem e disse, não vem aqui mesmo, eu nunca mais vim ali trabalhar. Já entrei ali, mas nunca mais vim ali trabalhar. E aí, se eu abrir muitas das rapazes novos e coisas, até acabar de futebol. O futebol já acabou aqui na Globo. Agora tenho o futsal de sol aí a trabalhar. A gente tinha aqui uma dúzia de homens que estava mais ou menos a escoar, mas foram onde foram a mim, levaram-se para fora e ficaram uns novos aí com uma mania na cabeça de todos, acabaram com tudo. Teve ao menos um menino que chegou à bola aqui na Aguala, e era um grande jogador, e é daqui da Aguala, e veio para aquela direção ali e ele disse que o Duarte Patinho tinha que sair, o Duarte era presidente da Assembleia Geral, não acredito. E a padração, se o Duarte saísse da. Achei que era o Duarte pegou e andou. Ele foi para ali, o cabo 3 ou 4 meses está ali, abandonou e depois vim para ali. Não. E depois já não há futebol na Guapa. Não. Agora tenho o futsal, depois tenho o futsal. O senhor trabalhava na base, não? Não, eu trabalhei na base, mas por conta do meu PT. Trabalhei por conta do Pedro Ferreira e depois também por culpa do Vaz. E quero sair de Voas. E fui trabalhar para os serviços. Fui formado com 57 anos. 57, não é? Formulado, foi formado. Fui intermédio de um ajuda médica. Desviar. E sarei porque queixava muito da coluna e até hoje nunca mais para ver. E a bola para mim, embora agora precisasse de bola, eu estou fora já porque já estou muito boa, já trabalhei bastante. E estes sabem que é verdade, que esta rua andava sempre também aqui caldeado. Tá bom. Era eu e mais o Abel Cambraia. Estes senhores aqui ao lado também jogaram futebol? Não, são as cartas. Não, mas foi da direção futebol. Os senhores também foram da direção. Foi da direção também de futebol. Também andou envolvido ali. Não, eu andava sempre aqui. Andei com vocês, fazer companhia. Pois, mas também. Mas também fez aqui na direção 1, não é? Não esquece de estar. Aqui é o senhor, só adepto. O senhor como é que te chama? Eu tenho uma vida que dá um livro. O senhor tem uma vida que dá um livro? Dá um livro, mas é. Porquê é que o senhor diz que a vida dá um livro? É um outro zero open eye. Há 12 anos, eu saí de lá com 63. Com 63. 63. Eu fui para lá com um dia há 12 anos, para a Abaixo trabalhar. O que é que o senhor fazia lá? Eu fui para a Abaixo trabalhar com todos os ingleses. Entrava às 2 da tarde e saía às
às 10 da noite. Daí veio aos boletos de 42, às 5h30. Vêm os americanos, nos veio a Marinha Americana. Passei para a Marinha Americana. Os tinham a ouvir, o Edinho estava a ouvir, o Cacete. Iam ouvir, a abastecer a Deus, com 17 anos, respirava sempre. Vimos em 5 de Abril e passei para os americanos, chegava a abastecer a Deus. Só não vinha cá os aviões da Rússia. E a escrever ali, nasci a escrever ali. Ainda tenho uma vida, provavelmente. Ainda dá uma vida grande. Pode ver. Estou agora para descansar aqui nos Grãos da Água. Mas já descansar porque já tenho 87 anos. O senhor tem 87? Ainda está aí com o voo. Está bem mesmo. Está bem mesmo. Ok. Ainda tive meio que nascer e meio que criança. Minha mãe nasceu em 1902. Casou-me em 1925. Morreu em 1925. Eu tinha 5 anos com o meu amor. Tá bom. Deixa eu não te esqueça dessas datas. E agora fui embora a minha mulher na Iauba, em 1909, numa ribeira que me caiu, passou para a minha casa, em 2009. O senhor disse 1909? Não, é 2009. Já passei. É toda a gente, mas toda a gente é minha. Okay.